Tá feliz ou tá triste? Não, eu tô feliz. Ah, então toca aqui, ó. Toca é foda que eu faço. Ah, com certeza, isso mesmo. Tô feliz, cara. Quanto tempo aí? É uma Rus Pointer 360. Ah, anda pra caralho. Ah, anda bastante. Valeu, valeu. Bom trabalho. Fudeiro. Se fudeiro. É hora da virada. Cadê a virada, seu bosta? Já temos um novo presidente, então? Vocês estão com cara de que não gostaram do Bolsonaro, não? Não? Ou gostaram? Não estão os dois, não, cara. Então, se vocês não gostaram, vocês tomaram no meio do cu.